que temos tanto lixo? Ops, resíduos. Onde eles nascem? Nosso estilo de vida tem se baseado na produção em larga escala e no consumo de massa. A publicidade reforça a ideia de que é preciso ter mais e mais. Uma das consequências deste estilo de vida é a destruição em grande velocidade do nosso patrimônio natural. E outra, a produção enorme de resíduos. Um copo descartável, por exemplo, teve sua matéria-prima extraída do solo, consumo de água e energia elétrica para sua fabricação, combustível para o transporte. Tudo isso para ser rapidamente desprezado. E não é porque o lixo sai da nossa vista que ele desaparece. Afinal, fora de nossa vista ainda é em algum lugar, no mesmo planeta. Vamos pensar, o quanto nós contribuímos para essa produção? Tudo o que consumimos é necessário? Antes de adquirir algo, refletimos sobre o seu destino. Pensando nisso, o SESC desenvolveu o programa Lixo Menos é Mais. Sua atitude é transformadora. Responsabilidade e educação são as palavras-chave. Os objetivos do programa são minimizar a quantidade e dar um destino responsável aos resíduos gerados nas atividades do SESC. O programa Lixo Menos é Mais segue o princípio dos 3 R's. Reduzir o consumo e a consequente geração de resíduos. Reutilizar objetos e materiais para prolongar sua vida útil. Reciclar os resíduos, devolvendo-os à cadeia produtiva. O programa começou observando o dia a dia do SESC. Para eliminar, por exemplo, o consumo interno de copos, garrafas e galões de água, o SESC prioriza água de abastecimento público, filtrada em purificadores e bebedouros. Esta água também é servida em jarras, refresqueiras e copos duráveis, para visitantes e nas salas de reunião. Utensílios duráveis são entregues aos funcionários, estagiários, temporários e prestadores de serviços. Como a produção de papel tem grande impacto ambiental, necessidade de áreas de cultivo, corte e transporte dos troncos, desgaste do solo e grande consumo de água. O programa Lixo Menos é Mais combate o desperdício de papel. Por exemplo, imprimir em frente e verso e conferir a formatação do documento para evitar reimpressões. Para diminuir a produção de folhetos e outros materiais de divulgação, o programa incentiva o uso de mídias digitais. No lugar do papel toalha, o SESC estimula o uso de secadores de mãos. Para secar a bancada, são disponibilizados rodinhos. Para evitar o desperdício, os sachês individuais de molhos e temperos foram substituídos por frascos e galheteiros. No lugar dos sacos para embalar talheres, porta-talheres. Nos lanches dos programas infanto-juvenis, as caixas individuais de bebidas deram lugar às refresqueiras ou embalagens litro e copos duráveis. Os diversos cestos individuais das mesas de trabalho foram retirados e substituídos
por duplas de cestos para resíduos recicláveis e não recicláveis. São as estações de descarte coletivo. Assim, há uma percepção maior dos resíduos gerados, o que contribui para reduzi-los. Para descartar os resíduos, é preciso entender o que é e o que não é reciclável. Os resíduos recicláveis são aqueles que as cooperativas parceiras do SESC conseguem comercializar com as indústrias de transformação. Os não recicláveis são aqueles resíduos que não têm possibilidade de reaproveitamento ou reciclagem e são, por enquanto, destinados a um aterro sanitário. Temos ainda os compostáveis, resíduos alimentares e de jardinagem que podem ser transformados em adubo. Pilhas e baterias são recolhidas em coletores especiais, acessíveis ao público nas centrais de atendimento. É bom lembrar, se realmente precisar de pilhas e baterias, prefira as recarregáveis. Depois que sai do SESC, cada tipo de resíduo segue um caminho. Os resíduos aproveitáveis são doados para instituições assistenciais. Os recicláveis são doados para cooperativas de catadores ou, na inexistência dessas, para programas municipais de coleta seletiva. Resíduos potencialmente perigosos, como os de saúde, lâmpadas e pilhas, seguem para tratamento em empresas licenciadas. Equipamentos eletroeletrônicos inservíveis são doados a uma cooperativa especializada. Alguns fabricantes já assumem sua responsabilidade na logística reversa, recebendo seus produtos inservíveis de volta. É o caso das credenciais de identificação e dos cartuchos de impressoras. Os resíduos não recicláveis são encaminhados aos aterros sanitários. O programa Lixo Menos é Mais apoia as cooperativas ou associações de catadores de materiais recicláveis para melhorar suas condições de trabalho e renda. A Política Nacional de Resíduos Sólidos reconhece a importância das cooperativas de catadores, que prestam importantes serviços à sociedade. Para coordenar o programa Lixo Menos é Mais, cada unidade do SESC possui um grupo gestor, com representantes de diversas áreas. Este grupo promove ações educativas para os funcionários, prestadores de serviços e visitantes, e se dedica a monitorar as rotinas de descarte, coleta e destinação dos resíduos. Reuniões, treinamentos, encontros, visitas às cooperativas e aterros sanitários são realizados periodicamente para sensibilizar e motivar as pessoas a reverem sua relação com os resíduos. Os impactos ambientais do nosso estilo de vida estão comprometendo o bem-estar das atuais e futuras gerações. Estamos consumindo mais do que a natureza consegue repor e espalhando lixo por todo o planeta. É possível viver e prosperar sem gerar tanto resíduo. Para isso, precisamos mudar de atitude e ter mais consciência ao consumir e descartar. Se antes valia o quanto mais melhor, agora sabemos que menos é mais. Menos consumo, menos desperdício, menos lixo significam mais ambiente preservado, mais recursos naturais poupados, mais limpeza, mais saúde, mais simplicidade, mais qualidade de vida. Lixo, menos é mais. Sua atitude é transformadora.